Posto avançado isso que na escuta. Aqui é pescoço duro 2-0 na faixa 3. Responda, por favor. Posto avançado uísque. Aqui é pescoço duro 2-0 na faixa 3. Contato com o general Owen? Não, senhor. Nem mesmo sinal de resposta. São essas gargantas. Vá para um ponto mais alto, sargento. Posto avançado uísque. Aqui é pescoço duro 2-0. Chuga sua arma. Espero que alguém nesta unidade faça o mesmo por mim. Rico! Senhor. Agora você é o sargento. Leva eles. Vocês ouviram, tenente? Andando! Que estrago que fizeram. Watkins. Senhor. Dê segurança ao local. Identifique os corpos. Sim, senhor. Eu quero 3 lá na torre. Agora. Sim, senhor. Vigie ali. Sim, senhor. Eu quero que identifiquem os...